estimativa de desenvolvimento humanitário? Não necessariamente. Não necessariamente. Você pode mostrar a visualização só. Mas para conquistar a possibilidade de jogar para todos os irmãos, ele falou que você faz uma instalação. Em dois anos, como ano, mas a análise das informações é o que guia você para os jogos mais, dentro de alguns encontros você pode utilizar para eles poderem determinar o seu mundo de uma forma mais comum. Ou seja, não todo o dia vai fazer. Geralmente, ligado. Então, todos os